Salve rapaziada, beleza? Mais um videozão. No vídeo de hoje é o seguinte, foi o jogo novo de moto brasileira que lançou. Eu falei aí, foi que dia eu falei desse jogo, foi terça-feira ou foi segunda-feira, não foi? Dava pra lançar esse jogo. É do parceiro Michael Droid, tá? Vai no canal do Mano, dá uma força também lá. Ele postou o vídeo no canal dele hoje, meio-dia. Aí eu só consegui postar o vídeo pra vocês agora. Então eu sou o segundo, né? A postar o vídeo do jogão pra vocês aí, ó. Tem aqui três motos, galera. Tem minha Roneteira aqui, tá? Minha Roneteira tá com a roda azul, mas já sei corrigir isso aí. Roneteira branca. Tem essa moto aqui, essa que é uma R1, né? Essa que é uma Yamaha R1, se eu não me engano, velho. CBR não é, CBR não é. Olha aí, ó. Essa que é uma R1, velho. Olha aí, ó. Vamos ver aqui a moto de trilha. Aqui é uma CRF, né, velho? Mas ele falou, vai tirar essa moto, vai colocar uma B125. O propósito do jogo, mano, é ser um jogo estilo GTA, tá? Que vai ter carro no jogo, tá? É isso mesmo, vai ter um jogo, vai ser um jogo de carro e moto. Personagem, você pode ver que anda normalmente, ó. Desce da moto. Vamos montar aqui na roneteira, aí vocês viram o ronco? Calma aí. Olha. Tá um ronco mais ou menos assim, um quê? Uns 30%, né? Um ronco de uma 4 cilindros, não é o ronco da Hornet realista, tá? É um ronco de uma moto 4 cilindros, né? Vamos ver aqui essa moto de trilha, velho. Você adquirir esse jogo, na download na descrição, tá? Essa aqui tá via Media Fire. O jogo não lançou na Play Store ainda. E vai lançar uma versão mais atualizada, tá? Com carro. Opa! Em breve, tá? E vai sair na Play Store. Aqui no jogo sair na Play Store, eu lanço pra vocês também. Ah, William, eu quero baixar essa versão. Eu posso baixar essa versão? Pode sim, tá? Download dessa versão na descrição, tá? Via Media Fire, tá? Só encontra essa versão na descrição aí, ó. Corra na descrição, baixe ela, hein? Eu vou pegar a roneteira, ó. Tem esses dois pontinhos aqui, ó. Você vem aqui, ó. Calma aí que deu uma bugada aqui, não entendi, foi nada, velho. Você vem aqui nos dois pontinhos, ó. Tem a opção gráfica, né? Gráfico, tem um som, você mexer no som, vai ficar sem ronco as motos, tá? Sombra, tem aqui a luz, ó. Esse negócio de efeito, não quero efeito. Fecha aqui, ó. Vamos pegar a roneteira. Tá um meio simples, né? Não contém oficina ainda. Mas em breve, tá? Aqui no jogo tá completão. Aqui é mais uma versãozinha de teste, tá, mano? Nem liberar pra vocês, eu falei, mano, libera pra galera aí. A versão de teste pra tá... galera jogando e testando, né, velho? Tem aqui as canoazinhas, ó. Modo grau. Funcional, ó. Câmera de motovlog tá bugada. Eu falei com um parceiro pra corrigir. Vai ser pra corrigir assim. Na versão que tá na Play Store, tá? Quer dizer, tá na em análise na Play Store, tá? Mas não liberou na Play Store ainda. Por enquanto, pra baixar o jogo, é no Media Fire, beleza? Assim que tiver na Play Store, eu já lanço o videozão pra vocês. Baixei mais o volume aqui da moto. Pode ser que tava muito alto. Vocês não conseguem escutar minha voz aí, ó. Aqui, o postozinho aqui, ó. Já tem alto jogo com esse mapa, né, velho? Você vem aqui, ó. Desce da moto. Ó, desceu da roneteira branca, né? Faltou só colocar a bengala dourada. Tá bem, tá dourada já, né? Tá, só que tá bugada. Esses bugzinhos vão ser corrigidos depois, tá? Aí, ó. Tem outra coisa também. A gente tá com um personagem, né? Quem ele sobe na moto, fica outro personagem diferente. O personagem coloca o macacão, né? O capacete. Vamos subir aqui a favelinha. Ó, o grauzão de roneteira, roneteira, né, velho? Pra quem gosta, mano, de lançamento de jogo novo, né? Novidade de jogo, é o canal mais diferenciado, é o canal mais completo. Mas, William, por que você fala o canal mais diferenciado? Diferenciado os tipos de conteúdo, o jeito de gravar pra vocês. Conteúdo de moto na vida real. Pra quem não sabe, eu tenho uma moto dessa na vida real, uma Hornet branca. Tenho também um carro velho, uma Brasília, 1979. Tem bastante vídeo com ela. E lança uns vlogzinhos de vez em quando, mano. É o canal diferenciado. Conteúdo em primeira mão é aqui com vocês, beleza? Quem gosta, gosta. Quem não gosta, né? Só ir jogar good. Olha aí, ó. Tá estranho, né? Porque não tem a câmera de primeira pessoa ainda. Mas vai ter em breve, tá? Quer dizer, a câmera de primeira pessoa tem, né? Não tem os braços do personagem. Tô querendo voltar para trás, né? Bora, roneteira. Vou catar um foguetão diferente. Ué, subiu, subiu, subiu. Eita. Roneteira tem força. Sobe num grau de boa, velho. Olha os foguetão aí, pessoal. Ó. Só motão, né, velho? Você é doido. Olha aqui, ó. Vamos parar os três foguetão aqui. Você pode parar a moto se você quiser, né, velho? Opa, opa. Então vai ser bem na hora que a gente tiver os carros no jogo, tá? Comenta aqui, velho. Alguma moto que você quer que tenha no jogo, tipo algum carro. Vou falar com ele e tentar colocar uma S1000, velho. Uma S1000RR vai bater certo no jogo, né? Ou então a CBR600RR, uma XJ6, né? Vocês gostam bastante da XJ6, eu tô ligado, né? Os fanáticos da XJ6. Vamos mandar ele colocar no jogo, né?
E carro, mano? Qual carro vocês querem que tenha no jogo? Deixa comentário também aí. Se der alguma ideia de carro, tá? Pra tá ajudando nós aí, pra tá colocando no jogo também. Vamos botar a CRF zona aqui, ó. Pra nós tentar fazer uma foto da hora aqui, ó. Olha aí, só os foguetão, hein? Só os foguetão. Então, cara, quem nem viu os carros pro jogo, vai mudar muito do jogo, né? Diferenciar bastante mesmo. Aí sim o jogo vai estar bem completão. Vamos vir aqui, ó. Lembrando, lançamento top, tá? Lançamento top, lançou hoje o jogão pra vocês aí, ó. Lançamento de hoje mesmo, quentinho, tá saindo do forno o jogo. Já tinha testado ele já, mas tinha alguns bugs. Aí corrigiu os bugs, arrumou, né? Opa, entra aqui na roneteira, velho. Pega a roneteira, meu parceiro. Vou falar com ele também pra ele tentar colocar aquela câmera. Você passa o dedo na tela, né? E vai girando a moto, né? Calma aí. E você bater uma print aqui, fica bem ruim, né? Com esse modelo de câmera, ó. Tentar fazer uma foto assim, pessoal. Vou fazer uma foto aqui rapidão, daqui a pouco eu tomo de volta. Se eu conseguir fazer essa foto, olha aí. Uma hora depois, duas horas depois, três horas depois, 2000 anos depois. Com esse negócio da luz, também não fica mais claro o jogo, não fica mais claro o mapa. Quem gosta assim no jogo mais claro, né? Sem a luz fica um pouquinho mais escuro, tá? Eu curto mais assim. Bora dar um rolê com essa moto de trilha aqui, velho. Ó, oh, a câmerazinha dela aí, ó. Essa aqui é pra subir barranco, né? Pra subir barranco, né? Pular morro. Isso aqui é doido, isso aqui é doido, ó. Sobe, nega. Opa, subiu, ó. Sobe, minha filha, sobe no grauzão aí, ó. Olha, aqui tem pressão, porque tem pressão, velho. E essa parece que tem nitro, aí, ó. Nossa. Tenta rampar aqui. Será que ela rampa aqui, ó? Aqui, tem essa partinha aqui, tá vendo? Dá um liga aqui, ó. Aqui pode ser a ampliação do mapa no futuro, né, velho? Olê, olha. Olha aí, ó. Vim pro lugar secreto aqui, ó. Então o mapa tá grande, hein? O mapinha tá grande, pessoal. Dá um liga aí, ó. Ó. É pequeno não, meu nego. Mapa grande, viu? Mas essas partes aqui não tem nada, né, velho? Olha aí, ó. Olha o tanto que eu já andei, velho. Vamos voltar lá pra cidade. Será que rampa aqui, ó? Oh, CRF é vida, né, velho? Esse que é CRF aí, né? Se não for, dá no mesmo. Olha aqui, está de lixão, velho. Olha. Tá top, velho. Calma aí. Olha a estradinha de chão aí, ó. Pode ver que o poeirão fica na... Sai, né, do pneu da moto. Realista isso aí. Nossa. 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 Adeus, adeus. A moto caiu lá embaixo, mano. Quando acontece isso, já era, né, velho? E, pessoal, o propósito do jogo é ser um jogo estilo GTA, tá? Carro, moto, é... Sistema de carretinha. Você conseguir colocar a moto na carretinha. Então, isso vai ser bem na hora. Aqui é a casinha do personagem, né? Uma casa simples por enquanto, mas pode ser que venha a ampliação da casa, né? Tá top, ó. Vamos sair aqui da casa. Aqui fica as três motos, né? No estacionamento da sua casa. Tem que ter uma garagemzinha, né? Pra ninguém roubar moto aqui, que é barril, aí. Vamos pegar a R1 aqui, ó. Vamos dar um rolê de R1. Partiu o rolê com a Brava, né? Com a R1 zona, ó. Mapa do jogo você já conheceu, né? Vocês também já conhecem esse mapa já, ó. Dê essa bugada aí, mano. Isso aqui é mudando o clima, né? Não, velho. Mas vai ter a versão diferente, tá? Pra vocês aí daqui uns dias, beleza? Pra vocês estar testando e jogando, tá? A versão nova aí. Por enquanto, testa essa versão aí e comenta se deu algum bug no celular de vocês. Se precisa melhorar em alguma coisa, tá? E é isso aí, pessoal. Deixa o like, tá? Deixa o comentário aí. Só você correr na descrição, tá adquirindo seu jogo, tá? Jogo top. Jogo de moto brasileira. Olha, lançamento brabo, hein? Olha o grauzão de R1, velho. Dormiu. Não tá passou, né? Carenada é outra fita, né? Carenada é outra fita. Vamos ir por aqui, ó. Oh, aqui é o labirinto, né? Aqui é o labirinto, ó. A física da moto, achei bem na hora. Vai estar tendo um apocalipse na cidade aqui, ó. Pra isso, mano. Aí é o sol, né, velho? Tá mudando de clima, parece, ó. Bora, bora, bora. Olha aí, carenadona, né? Chave demais. Tá aparecendo o vídeo na tela. Só escolher um vídeo desse aí e clicar. E continuar assistindo o vídeo no canal mais diferenciado do YouTube. Por hoje é só. Amanhã, meio-dia,
Tem vídeozão especial pra vocês, beleza? Acompanha o canal aí nos vídeozão top todo dia. 3 vídeos pra vocês. 12h, 4h da tarde e 7h da noite, firmeza? Falou, valeu, fui! Só marcha que voa!